O crisântemo é o tipo mais procurado. O corte sai a R$ 15 e o vaso a R$ 5. Em seguida, vem as rosas e até o girassol. E foi em busca de uma delas que Dona Dirce foi à SEASA em São José dos Campos ainda bem cedinho. Ritual que ela repete todos os anos, próximo ao dia de finados. Vale a pena vir tão cedinho aqui no SEASA para comprar essas flores? Vale. Por quê? Porque é bem mais em conta, né? E as flores mais bonitas? Mais fresquinha também. O Dia das Almas é um dos mais lucrativos para quem vende flores. Tanto que a família de João já abasteceu a Kombi. Eles saíram de cruzeiro e vão aproveitar a falta de concorrência em Queluz. Nosso último concorrente já saiu de lá, aí a gente praticamente está levando o dobro da mercadoria. Então vocês estão com uma boa expectativa para esse ano. Estamos com uma boa expectativa. Segundo a gerente da companhia, a expectativa é que o feriado possa render um aumento de 30% nas vendas em comparação com os dias normais. Com relação ao dia normal, para você ter uma ideia, um produtor vende normalmente em torno de 1.500 vasinhos por cada feira nossa. Um só já vendeu 13 mil hoje. Natália é uma das que está sorrindo à toa. A produtora está otimista com as vendas e aposta ainda em outro tipo de flor mais barata. Tem bastante procura de vasos menores que saem um pouco mais em conta, né, que o crisântemo. O calanchoe é uma flor de vaso menor e o preço mais acessível, então tem boa saída. Mas além da preocupação em encontrar o menor preço ou a flor mais bonita, também é importante lembrar dos cuidados contra a dengue. A gente tira até o plástico para mandar para a pessoa, para não mandar com o plástico, para não juntar a dengue, né? Para juntar? Isso, isso. Eu coloco areia nos pratinhos. Você acha importante tomar esses cuidados? Ah, eu acho.